O processo que discute a intervenção na fundação responsável pela reparação socioambiental em Mariana, Minas Gerais, foi suspenso. O ministro Og Fernandes, do Superior Tribunal de Justiça, deferiu liminar em conflito de competência para suspender a tramitação de ação civil pública na Justiça de Minas Gerais, na qual o Ministério Público pede a intervenção judicial na Fundação Renova, entidade criada para implementar as ações de reparação em Mariana, interior de Minas Gerais, após a tragédia ambiental causada pelo rompimento da barragem do Fundão em 2015. No termo de ajustamento firmado entre os órgãos governamentais e as empresas, ficou definido que as medidas socioambientais para a reparação dos danos seria de responsabilidade da Fundação Renova. Durante a execução do acordo, o juízo federal instaurou um incidente processual para averiguar eventuais falhas nos trabalhos da entidade. Em paralelo, devido a denúncia sobre o desvio de finalidade da instituição, o Ministério Público de Minas Gerais ajuizou na Justiça Estadual a ação civil. Pública, pedindo a intervenção judicial da fundação. Na ação, o juiz estadual não reconheceu a existência de interesse público federal e se declarou competente para o julgamento do caso. Caracterizado o conflito de competência no STJ e diante da circunstância e da necessidade de averiguação mais profunda de aspectos como a efetividade da tutela jurisdicional, o relator, ministro Og Fernandes, considerou prudente a suspensão da ação civil pública e a designação da Justiça Federal para apreciar medidas urgentes. A suspensão vale até que a primeira sessão julgue se o processo de intervenção deve permanecer na Justiça Estadual ou ser remetido à Justiça Federal, onde tramita a execução de termo de ajustamento de conduta firmado entre a União, o IBAMA, a Agência Nacional de Mineração, a Agência Nacional de Águas, a FUNAI, os estados de Minas Gerais e Espírito Santo e as empresas Samarco, Vale e BHP.